você é novo aqui no canal, seja muito bem-vindo e muito bem-vinda. Já de casa, bora pra mais um vídeo? Nosso vídeo de hoje é uma receitinha bem rapidinha de uma sopa milagrosa. É o nome da sopa. É uma sopa simples de abóbora e eu vou compartilhar com você como é que eu fiz hoje pela primeira vez. Se der certo, eu mostro. Se der errado, eu mostro também. Então, bora lá. Casca da cenoura e da abóbora. Agora eu vou cortar os pedacinhos e daqui a pouco eu mostro direitinho como eu vou colocar na panela. Você pede meio repolho. Tá aqui o meu repolho completo, ó. Ô bagunça. O repolho. Aí eu tirei metade. Agora eu vou picar. E pede também um chuchu. Meu chuchu tá aqui. Cadê você? Eita, como ele tá feio. Vou dar um jeitinho aqui nele. E é um chuchu. Metade de repolho. A cenoura que já está aqui. E a abóbora que já está aqui também. Então vamos à nossa receita da sopa milagrosa. Eu tô com essa receita faz dias e só deu tempo pra fazer hoje. Só deu tempo não, né? Só tive a panela hoje pra fazer. Panela de pressão. Repolho, um chuchu, uma cenoura, meia abóbora e 250 gramas de frango já cozido. Eu não medi, mas eu vou me basear nessa vasilha aqui. A receita diz uma xícara de abóbora, mas como eu não tenho xícara de medir, eu vou me basear nesse vidrinho aqui, que é de sobremesa. E todos estão nessa medida. Eu só tinha 3 de vidro e coloquei esse vermelhinho, mas é a mesma medida. Então, eu vou levar tudo pra panela de pressão. Esses ingredientes. E o frango vai logo depois, quando já tiver tudo cozido. Tudo já na panela. Eu coloquei 4 desse de água. Agora eu vou tampar e levar pro fogo. Deus abençoe. Já olhei aqui, estão bem molinho as coisas. Agora eu vou acrescentar o frango, que já está temperado. Aí. E vou levar de novo pro fogo. Vou botar um salzinho também. A sopa já está pronta. Abri agora aqui a panela. E está tudo bem cozidinho, bem cozidinho. Graças a Deus a panela não estourou. Graças a Deus. Agora já coloquei o liquidificador aqui. E vou bater tudo no liquidificador. E ela pode ser congelada até 15 dias. Pra ser consumida aos poucos, né? Você pode jantar ou almoçar essa sopa. Então agora eu vou passar. Então eu vou passar no liquidificador agora. Daqui a pouco eu mostro a sopa pronta. Essas foram as porções que deram, ó. O ideal é que seja feita nessa vasilha, que é descartável. Mas como eu só tinha essa, eu coloquei nessa daqui também. Coloquei nessa. Nessa e essa aqui eu vou comer agora. Ficou assim. Eu vou agora provar pra ver se eu aprovo, né? Daí você pode fazer também. Mas eu acho que deve estar gostosa. Todas tampadinhas já. Agora vai pro freezer. E vai ser quantos dias? Ó? 1, 2, 3, 4. É, dá pra uma semana. Essa quantidade da receita dá com certeza pra fazer uma semana de sopas. Pronto, a Bela vai dizer isso, tá boa. Vai, Bela. De verdade. Não, mulher, vai agora. Para de mexer, tu vai esfriar. Vai. Ah, tá gostosa com essa cara? Tu acha que as pessoas vão acreditar? Tá gostosa? Só precisa de um pouco de sal. Ah, mais um pouco de sal. Mas tá bom, tá? Dá pra comer, não dá? Ainda não dá não. Não, viu? Agora para lavar, né? Depois da receita, ficar as louças. E esse foi o nosso vídeo de hoje. Espero que você tenha gostado. Que Deus te abençoe. Abençoe a tua casa. A paz do Senhor. E até o nosso próximo vídeo. Não esquece do teu like nesse vídeo, que ajuda bastante o vídeo a ser divulgado aqui no YouTube. Tchau!